Fai una palma galera. Essa é a realidade no mundo atual. Como vocês puderam observar, o hip hop é discriminado até hoje. Mas podemos mudar essa situação. Você quer saber como? Vocês irão descobrir. Thank you.
let your body rock, rock. Ok, quem gostou, bate palma. Agora, vamos lá em seguida com...